Sejam sempre bem-vindos, arianos, aqui no nosso canal. Muito obrigado pela sua visita, que espero que goste das nossas previsões e que volte sempre, ok? Estamos aqui no mês de outubro de 2019, vamos saber como será a primeira quinzena. Vamos saber como é que será o amor para vocês, arianos. Energia positiva, muita sorte para vocês. Primeira semana, segunda semana. Saiu a carta da mulher e a carta aqui da cruz, né? Primeira semana de outubro aí, arianos, no amor, saiu a carta da mulher. Favorece então aí as mulheres do signo de Ario nessa primeira semana, viu, de outubro, ok? No momento que você sentindo aquele espírito de liberdade, né? Sentindo-se livre, com muita energia e também muito sedutoras. Podendo aqui nessa primeira semana, para as arianas aí solteiras, podendo aparecer mais de um pretendente para vocês aí, viu? Aqui na segunda semana, arianos, né? Principalmente o ariano em casal, né? Saiu a carta da cruz, representa sucesso, vitória, conquistas à vista aí para o casal, viu? Além de muito amor, você está vivendo um período de muitas alegrias, de muito amor, pode ter realizações de projetos de vocês aí, viu? Realizações, conquistas, como pode ser aí a casa própria e outras, em outro sentido aí, de projeto de vocês aí, o sucesso no amor e nos negócios, viu? Vamos lá, será trabalho, energia positiva. Primeira semana, segunda semana. Veio a carta aqui do chicote e a carta do caixão, né? Então a gente tá falando do trabalho aí, arianos, nessa primeira semana de outubro aí, a carta do chicote, uma carta de elemento fogo, né? Então você, ariano, que tá indo trabalhando aí, ok? Cuidado aí com o estresse, né? Com o cansaço, com o mal entendido, principalmente com o que você diz aí no seu trabalho, viu? Nesse momento de estresse, ó. Então respira fundo, né? E nesse momento aí, nessa primeira semana, seu lado espiritual tá muito ativo. Então ele vai indicar para você qual é a melhor saída para você nesse momento, ok? Espero, respire fundo para você encontrar o seu eixo aí, ok? Segunda semana, né? Aqui a gente tá falando principalmente para os arianos desempregados aí, né? Que estão procurando emprego. A carta aqui da... uma carta poderosa, a carta do caixão. Ela fala renovação de ciclo, uma fase de renascimento, né? Então se você é ariano desempregado aí, se você se preparou, se você está aí adquirindo conhecimento, né? Então nesse momento aqui você pode com certeza passar pela aceleração de trabalho e numa área que vocês gostam de atuar aqui nessa segunda semana aí de outubro, ok? Saúde. Vamos lá. Energia positiva. Primeira semana, segunda semana, saiu a carta da chave e a carta dos caminhos. Primeira semana na saúde, aí, arianos, né, de outubro, nessa primeira semana, a carta da chave representa que você está no controle da situação. Então é um momento também que você está muito disposto. Então é um momento que você também está aprendendo a se conhecer mais aí, os sinais que o seu corpo está te dando e você buscar aí, alternativas para manter a sua qualidade de saúde, né? Então é um momento que você está no controle de si mesmo, se conhecendo melhor e se tratando bem aí, né? Muito disposto, né? Aqui, nessa segunda semana aqui já de outubro, né? A carta aí do... a carta dos caminhos, ela fala muitas oportunidades, de escolhas, né? E cabe você fazer a melhor escolha. Nesse momento a gente está falando na área da saúde, né? Então, nessa segunda semana, você principalmente aí que está em sedentarismo, arianos, né? Você aí vai agora, através de sinais que o seu corpo está te dando, então você vai fazer a melhor escolha, com certeza aí, né? Que indicará, a sua intuição indicará para você buscar alternativa para melhorar a sua qualidade de saúde, né? Então são muitas escolhas, né? Espero que você faça a melhor escolha. E sempre aquela escolha boa que em relação ao exercício, meditação, né, dietas, isso é importante para a gente manter hoje e sempre a nossa saúde, viu? Então gostou do nosso vídeo? Deixe seu joinha, por favor, muito obrigado. É novo no canal, se inscreva e ative o sininho aí, ariano, porque assim, toda vez que tiver assuntos relacionados ao seu signo aqui no nosso canal, o YouTube vai notificar você, viu? Muito obrigado, volte sempre.